Presidente Republika Francisco Guterres Luolo Hatete, pandemia COVID-19 loke Timor uang hotu ne matang atau servisu makas hadiah ekonomia relarang. Presidente Republika Francisco Guterres Luolo Hatete, pandemia COVID-19 nebe afeta na saung hotu inklui Timor Leste, fanu Timor uang hotu liliu lider nasional Sira atau servisu makas liutan. Bapovu ni Moris dia, sefi stadu ni hateten, membro governo Sira Persija Servisu Makas, liu-liu, Ministeru Agrikultura, no peskas, atu asai produtu lokal, ho kualidade, nune Timor Leste bele kompete ia merkaru internasional. Pandemia COVID-19, atu kita ni parte franca, mai belo ke mau sutenya dia, atu kita hotu-hotu buka dalar fo, ba oisa makita bela hadiah, lalais, kita ni ekonomi. Oisa ha menos desigualdade social entre Itania e Mafira. Oisa, outro feta na mane, ele ia acesso a nessa para a educação, serviço de saúde e não oportunidade de serviço. Oisa, outro ele ia acesso a amores e a uma guia, no B, eletricidade, ou condição básica ser selo. Oisa, garante segurança alimentar para o povo toma. Oisa, a produção local ou qualidade. Atu Timor-Leste pela compete o sucesso e o mercado internacional. O insahla o desenvolvimento e da DB protege o nosso meio ambiente. A geração em Loron não há mais maior. Irakne, Makassai, Matadalam político, deve atar aquele e artigo 6 da Constituição da RTL. Grupo Isar Bandera ia lorong proklamasi independensi unilateral badalah hatnulu resigneng-ne mayus estudante dili manatutu no baukau. Atividade nebe governo realiza o de comemora lorong histórico ne Macfeira Nacional nebe mai husi Ministério Tomak no grupo Creatividade Oing-Oing Desporto Comunitário no Selutan. Almeida dos Santos, bem-vinda, Ximenes GMN.